E mais de 14 mil quilos de alimentos não perecíveis foram arrecadados durante uma gincana realizada por um grupo de jovens de uma instituição em Governador Valadares. A destinação dos donativos foi para alguns estabelecimentos filantrópicos da região leste mineira, como, por exemplo, o Instituto Nosso Lar. Nas mãos de quem recebe, cada quilo de alimento entregue é multiplicado e ajuda inúmeras pessoas. Quase 10 instituições filantrópicas de governador Valadares foram beneficiadas pela ação promovida pela UDV, União do Vegetal de Governador Valadares, por meio de um grupo de jovens da instituição. 14 toneladas e meia foram arrecadadas em dois meses de gincana, quase seis vezes a mais do alcançado em 2022. Em três anos de existência da gincana realizada pelo grupo, essa vez foi disparada a que mais arrecadou alimentos. Graças à dedicação e muito esforço dessa turma, quatro instituições, mais a aldeia Machacali de Teoflotone, recebem a doação pela primeira vez. Eu vejo que o movimento é porque teve mais engajamento do nosso pessoal, é, também teve divulgação em redes sociais. Teve um movimento mesmo do querer das pessoas de movimentar. E o que nós descobrimos é que muitas pessoas querem fazer esse movimento e não sabem como. Esse ano nós tivemos uma campanha desenvolvida na porta de, de supermercados, que também deu um up na nossa, na nossa arrecadação. É sempre muito bem-vindo todo o alimento que a casa recebe, porque ela vive mesmo de doação, né? conforme está acontecendo. E já vem de muitos anos, quando a dona Zumira começou a fazer né, a caridade dela, em 1933. E de lá para cá, sempre a população, sempre as pessoas ajudando, e, e ela foi crescendo, crescendo em ajuda e acolhimentos. Dois grupos participaram da gincana, o Apuí e o Samaúma, nomes de árvores nobres da floresta amazônica, tão nobres quanto o empenho dos jovens em ajudar. No fim do jogo, quem levou a melhor foi o Samaúma, que mobilizou inclusive os irmãos indígenas das tribos Krenakis. Intuição mesmo, porque tinha grupos separados e a gente não sabia o que, que eles estavam fazendo. A gente ficou tipo, ah, então deve que eles estão comprando mais, tal, e assim, foi isso. Já quem perdeu, apesar de ter que pagar a prenda, também se sente vitorioso e celebra junto com os parceiros. A diferença não é tão grande, mas a gente também ficou muito feliz por todo o movimento que a gente fez, né? A gente, por mais que a gente tenha perdido em questão do, da gincana em si, a gente conseguiu arrecadar. Então, a gente fica muito feliz pelo grupo que ganhou e por ter arrecadado mais. Então, é mais alimento que a gente conseguiu arrecadar. Então, é só coisa boa. <laughs> e por falar em celebrar o instituto nosso lar que passa por um momento delicado com necessidade de ajuda conforme reportagem mostrada pela TV Leste na semana passada foi uma das associações beneficiadas é de suma importância essa destinação desses valores que a instituição aqui passa para nós porque realmente a gente passa por um momentos de dificuldades e com a reportagem que fizemos de divulgação e, o, e também a aquiescência da, da essa instituição aqui, nós somos agraciados com esse benefício que vai trazer muito, muita valia, muito atendimento aos nossos irmãos internados lá no, no, em Alpercata e também na Bairro Turmarinda, onde temos um núcleo assistencial. Estou querendo agradecer a todos por ter contribuído, que, por ter contribuído né, com esse movimento e tal, os doados, as coisas, inclusive os Crenac, por ter juntado as coisas, atuaram o pessoal de resplendor e também porque partes desses alimentos vão para o mal indígena os machacali lá de Teoflotone. e ano que vem eu espero que todos auxiliem mais o importante para a gente do nosso grupo é a gente fazer o bem sem olhar quem porque fazer o bem faz bem